Então, galera, eu vou mostrar o meu... Vou mostrar meu avião que tem... Não, o avião não voa, não. Voa, né? Mas só que ele não voa tão alto, né? Então, curte aí ele voando. Ele não vai voar tão alto, não. Firmeza? Eu tô entrando na casa do vizinho. Meu Deus, mano, esse vizinho vai me meter o pé. Meu pai amado, eu não entrei, não. Nossa, mano, você é mó bravão, mano. Olha que bavena, mano. Você é louco, o vizinho não arruma aí, não? Ô, vizinho, dá pra fazer uma coisa e arrumar aí, meu? Você não faz nada, tio. Tá tirando, mano. Não faz nada, tio. Tá tirando. Esse vizinho não faz nada. Vou parar de falar isso. Se inscreve no canal. Eu tô aqui com o avião, tô aqui com o controle e voando ele. Então, galera, é isso. Valeu, falou e tchau. E também, galera, eu esqueci de falar, eu lanço 4 vídeos. Eu só lancei 3 até agora. Só falta o último, né? O último aí. Lasqueira, só falta o último, tá? Calma aí. Então, galera, deixa eu tirar a câmera aqui. Então, galera, é isso. Deixe seu like, se inscreve no canal. E valeu, falou e tchau!